A paz do Senhor Jesus, meus irmãos. Hoje daremos continuidade à minissérie que está sendo uma bênção. Jesus, o encontro dos discípulos. Serão 12 episódios. Se você já está me acompanhando, deixa aqui nos comentários. Para você que é novo também, deixa aqui nos comentários, fala se você está gostando ou não. E vamos lá, vamos ser bem objetivo aqui nesse vídeo. O episódio anterior foi o episódio 2, que é André seguindo a sombra de seu irmão, encontrando a luz em Jesus. No episódio de hoje a gente vai falar sobre João e Tiago, filhos do trovão, filhos da graça. E se a gente pegar o currículo tanto de Tiago e João, a Bíblia vai descrever que eles eram pescadores, conhecidos como filhos do trovão. Mas por quê? Porque lá em Marcos, capítulo 3, versículo 17, vai falar: Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão, os quais deu o nome de Boanerges, que significa filhos do trovão. Então a Bíblia vai deixar bem clara que os dois eram conhecidos como Boanerges, que significa filhos do trovão. Então tanto João quanto Tiago eram irmãos, ou seja, eles pertenciam ao mesmo pai, que era Zebedeu. E hoje que a Bíblia vai descrever o chamado tanto de João quanto Tiago, onde que vai iniciar o chamado? Primeiro a gente precisa trabalhar com o cenário. É uma tarde, imagina uma tarde muito linda, do lado de fora, mas do lado de dentro de alguns pescadores, creio que não estavam tão bem. E Jesus, ele já chega, vem daqueles pescadores, diferente da visão humana. A visão de Deus, ela enxerga onde que a gente não enxerga. Ela vai onde que a gente não pode ir. Então eu imagino Jesus já olhando para o coração deles, desanimado, quebrantado, vendo as intenções dele. E eles pensando: hoje foi mais um dia que a gente não conseguiu pegar nada. Hoje foi mais um dia que a gente lutou, a gente desperdiçou a nossa vida. A gente trouxe o pão da nossa casa, que nem sabe se amanhã vai ter, para vir aqui tentar pegar peixe e quem sabe se a gente vai comer. Então eu imagino aqueles pescadores abatidos, desamparados, cabisbaixos. Jesus, ele entra num barco com autoridade. Ele fala: Pedro, Simão Pedro, vamos até o meio do mar. E Simão, ele segue a ordem de Jesus, mas ele deixa um termo bem claro. Ele fala: mestre, nós tentamos pegar a noite toda, mas nós não conseguimos pegar nada. Muitas das vezes a gente não consegue pegar nada no nosso dia. Muitas das vezes o nosso dia vai mal. Mas a palavra de chave que vai mudar a nossa vida é: por mais que a situação não esteja favorável, não duvide, não desacredite, não tenha um desânimo visualmente. Às vezes a situação parece que não tem jeito, não tem solução, mas nós esquecemos que o nosso Deus, para Ele, nada é impossível. Então o evangelho é loucura, porque quando Deus mandar você sentar, nem olha se tem cadeira, senta. Quando Deus mandar você caminhar, nem olha se tem rua, caminha. Às vezes Deus quer inverter a lógica humana, Ele quer ir na contramão humana. Para quê? Para operar um milagre. E muitas das vezes tem hora que Deus quer operar um milagre, e a gente está no nosso senso de responsabilidade daquilo que a gente acha que é normal. Igual Pedro: Senhor, a gente pegou a noite inteira, mas a gente não conseguiu pegar nada. Imagina o Pedro olhando para Jesus. Pedro possui experiência desde pequeno, não pegou nada. De repente chega um homem que Pedro nunca viu ali sobre aquelas águas, sobre aquela região. Pedro era experiente porque Pedro pescava ali frequentemente. Então chega alguém que não tem domínio, não acha nada da situação, e fala: vamos até o meio e você vai jogar rede. Eu fico imaginando Pedro por dentro, porque Pedro era maluco. Se você pegar a história de Pedro, Pedro era fora do normal. Então fica imaginando Pedro fazendo um desafio para ele mesmo: já que esse cara quer ir, então vamos. Já que eu já perdi meu tempo aqui até agora, não pegamos nada, pelo menos vai ser um motivo de zombaria. Quem sabe se esse foi o pensamento de Pedro. A partir do momento que Pedro obedece. E a segunda lição para a nossa vida é a gente obedecer. A gente, por mais que a gente não consiga ver, é necessário a gente obedecer. Isso é uma lei. Você não está vendo, mas obedeça. Você consegue ouvir a voz do Espírito Santo?
Eu te pergunto nesta hora, ouça a voz do Espírito Santo que fala com você. Então Pedro lança a rede, ao ponto de a Bíblia dizer que tudo que fores ligado na terra será ligado no céu. A primeira ação sempre é nossa, mas a gente precisa obedecer. Ação terrena, ação de Pedro, Pedro lança a rede. Ação de Jesus, reação do céu. Deus envia peixes ali e eles não conseguiram puxar de tanto peixe que eram. Tiago e João chegam para ajudar. Tiago e João chegam para tentar puxar aí, mas eles ficam abismados com Jesus. E a partir daquele dia, Jesus falou que faria deles pescadores de homens. Eles largaram tudo. Eles largaram a rotina, abriram mão das suas próprias vidas, que cresceram com aquilo. E muitas das vezes, a gente vai tomar uma ação. Decisões, elas mudam destinos. Tome uma decisão na sua vida hoje e passe a viver o que você nunca viveu. Mas pode ter certeza, que você só vai viver o que nunca viveu quando tomar uma decisão que você sabe que é certa, que Deus quer que você tome. Então as decisões são necessárias na nossa vida. A Bíblia vai dizer que João, Tiago e Simão eram sócios. Os três trabalhavam juntos, já se conheciam lá atrás. E aqui na frente eles tinham um certo grau de intimidade com Deus. Ou seja, eles viveram coisas que os 12 discípulos não viveram. Pedro, Tiago e João. Eles passaram por experiências que nenhum dos 12 discípulos passaram. Só que também dentro dessa experiência eles passaram por grandes transformações. Porque antes das transformações, as experiências que eles tiveram, a gente vai ver que Lucas 9:54, Jesus ele está indo com os discípulos por um povoado lá em Samaria. E o povo de Samaria não recebe Jesus, não recebe os discípulos. Então João e Tiago vai se reunir, vai conversar entre eles. Depois vai falar para Jesus: Jesus, esse povo não nos recebeu, Jesus. Desça fogo do céu e consuma esse povo, Jesus. E Jesus vai falar que não veio para matar, mas que veio para trazer vida. Então essa palavra é muito forte, é muito poderosa, porque eles tiveram que passar por uma transformação. E Jesus, na morte de cruz, ele vai falar também para Tiago e para João sobre as provações que ele iria passar. E Tiago e João, ouvindo Jesus falar das provações, eles mesmos falaram para o próprio Jesus: Jesus, porventura, deixe-nos assentar no seu trono, um à direita e um à esquerda. Tiago falando: deixe eu sentar à direita, e João senta à esquerda. Eles queriam posição, eles não tinham uma transformação ainda. Eles passaram até a transformação após o próprio Jesus enviar o Espírito Santo. Então as transformações são necessárias, porque a partir do momento que eles passaram pela transformação, a vida deles já não era a mesma, a rotina deles já não era a mesma. Eles tiveram uma mudança espiritual. Eles contemplaram, foram os únicos que contemplaram a ressurreição da filha de Jairo. É forte isso, nenhum dos dois discípulos contemplaram a ressurreição da filha de Jairo, somente os três. Eles também viram Jesus lá no monte, quando Moisés vem com Elias. Então eles também passaram, eles contemplaram a transfiguração de Jesus. E aonde nós queremos chegar é que a sua conexão com Deus vai revelar quão profunda vai ser a sua experiência com eles. Porque quanto mais perto de Deus você estiver, mais experiências você vai começar a vivenciar. Então você quer, a palavra para a sua vida é: você quer viver a experiência, achegue-se a Deus, e Ele vos achegará a vós. Quer ter experiência? Abraça o Pai, esteja com Ele. E pode ter certeza que Deus, Ele vai te revelar. Mas é necessário, a ação não vem dele, a ação vem de mim e de você. Deus, Ele está o tempo todo aqui. Agora a pergunta é: você não tem
um tempo para Ele. A pergunta que eu quero te fazer é se você tem o tempo. Um tempo pode ser 5, 10 minutos. Agora o tempo é quando você entrega para Deus e confia que Ele está com todo o controle da sua vida. Não é questão de 1, 2, 5 minutos, 10, 15, não. É entregar a sua vida por completo para Cristo. Então, para a gente fechar o leque aqui hoje, a gente vai falar que as transformações da nossa vida aumentarão o nível e fortalecimento da nossa fé. Então a transformação é necessária. A gente aprendeu aqui hoje que a obediência é necessária e também que os desertos da vida são necessários para que a gente venha a prevalecer. E sempre mantendo a cabeça erguida, porque Deus não nos chamou para ser porco, Deus não nos chamou para ser galinha. Quem olha para baixo é porco, quem olha para baixo é galinha. Deus nos chamou para ser águia, para voar nas alturas. Então que a gente venha sair desse vídeo aqui hoje compreendendo que a visão que Deus tem para nossa vida tá lá em cima. E sonhe alto, pode sonhar, porque Deus ele quer que você vá muito além. Muito mais além estão os planos deles para nossa vida. Então receba essa palavra, pessoal. Toma posse em nome do Senhor Jesus. Já é noite aqui, estou fazendo na madrugada, amanhã eu vou trabalhar cedo, mas Deus é fiel. Eu creio que vocês vão poder estar compartilhando, deixando o like e até mesmo, quem sabe, se inscrevendo. Pense em melhorar o conteúdo para vocês. Me apresentando também, meu nome é Josué, tenho 19 anos e eu creio que vou pregar bastante ainda a palavra de Deus. Se Deus me permitir, eu tenho diversas promessas para serem concretizadas aqui na terra. Então recebe essa palavra, acompanhe o meu crescimento espiritual, me passe dicas também para que eu venha aprender com vocês e que vocês venham aprender comigo também. Que nós possamos crescer juntos em profundidade com Cristo a cada dia. Em nome do Senhor Jesus. Amém.